Radinho Sony, CD, DVD, auxiliar, pendrive, mas não tem Bluetooth. Alteração aqui, modificação, coloquei uma plaquinha Bluetooth e vou mostrar para vocês aqui como é que faz para instalar bem rapidinho, fácil aqui, para quem tem um radinho desse e não quer desfazer dele. Olha aqui, ó. Aqui tem o canal L, canal R e o negativo, aonde entra o sinal. E aqui você alimenta com 5 volts. Ó, negativo, positivo aqui, ó. Ó, sinal de menos, negativo, positivo. Aqui, ó. Negativo, positivo, 5 volts. E aqui a entrada. Eu tirei aqui o CD dele, ó. Eliminei aqui o CD. Não funciona mais o CD. Tirei para poder ter espaço. Aqui tem um regulador de 5 volts. Se o rádio não tiver, você tem que colocar um regulador. Mas como aqui já tinha, então eu peguei o negativo aqui, ó, da carcaça. E o terceiro pino, que já saiu 5 volts. Liguei aqui, ó. Negativo, positivo. Com isso ele já acendeu. Tá vendo? E aqui, do outro lado do rádio, se você prestar atenção, você vai ver aqui que tem escrito aqui, ó. Pino 12. Ó, pino 12, 13, 14. Pino 12 é o GND. Tá vendo aí? Ó, pino 12 é o GND. E o pino 13 e o 14 é canal L e canal R, aí, ó. Tá vendo? Porque tá ruim de focar hoje, tá ruim, viu? Porra. Olha. Tá vendo? Canal 14, canal L, 13, canal R e o 12 GND. Aí eu liguei aqui, é o branco, vermelho e o preto, tá vendo? Que é o que recebe o áudio da plaquinha. Alimentei com uma fonte de computador, 12 volts, tem um caixinho de som aqui. E agora eu vou ligar no carro agora. Aqui bota em auxiliar. Já tem auxiliar, aqui, auxiliar. Auxiliar frontal aqui, ó. Só que ao invés de eu ligar aqui, eu liguei por trás. E com isso, ele já funciona, os 4 canais. Coloquei uma dupla facezinha aqui embaixo, para isolar. Essa bichinha aqui, ó, 3M. Tá bem firme, ó, que aqui isola. Coloquei silicone aqui no fio para isolar também. E coloquei silicone aqui também, ó. Agora eu vou fechar, colocar a tampa e testar no carro agora. Fica bem bacana, não fica gambiarra. É só colocar no auxiliar aqui, aperta mude aqui, ó. Bota no auxiliar e o rádio fica perfeito, original. Aqui, ó, plaquinha nova, bem pequenininha, ó, plaquinha boa. Pode comprar que eu garanto. Não dá ruído nenhum. Nem dá ruído e nem tem aquela voz chata daquela mulher que fica falando. É ligar e começa a escutar música. E aqui a música. Filé.